A maioria das lavouras de trigo aqui na microrregião de Pato Branco já foi colhida. O plantio foi 5 mil hectares maior que a safra passada este ano. Ao todo, 60 mil hectares. Segundo dados preliminares do DERAL, Departamento de Economia Rural da Secretaria de Estado da Agricultura, os problemas climáticos, como geada mais no tarde e a estiagem que veio na sequência, provocaram uma redução na produção do trigo este ano entre 15 e 20%. A nossa estimativa inicial era que produzisse algo em torno de 120 a 130 sacas por alqueire em média, o que daria aí aproximadamente 200 mil toneladas, né, em torno de 4,5% a 5% da produção estadual. Nós tivemos o problema com geadas e também com o período seco atravessado aí nos meses de setembro e outubro, né, o que fez, inclusive, que acelerasse a conclusão da safra do trigo. A qualidade do grão, apesar dos problemas climáticos, está sendo considerada boa para a panificação. O período seco dos meses de setembro e outubro, apesar de ter acelerado o ciclo final da cultura, ele acabou propiciando que tivéssemos aí uma qualidade muito boa do grão, né? Haja visto que a comercialização está fluindo rapidamente com os moinhos querendo adquirir esse produto, porque grande parcela dele está com o chamado pH acima de 78. Este ano, um dos fatores mais positivos para os produtores de trigo é o preço, acima de R$ 73,00 a saca de 60 quilos em plena colheita. Hoje está girando em torno de R$ 72,00 a saca contra um preço médio de R$ 47,00 da safra do ano passado. Então, o que a gente analisa, né, é que mesmo com a redução da produtividade, o produtor está tendo uma alta rentabilidade.